A gente abre o programa falando de uma iniciativa bem especial que acontece entre os dias 6, 5 e 6 de maio no Hospital Infantil de Joinville. E a gente vai conferir agora todos os detalhes. O Hospital Infantil, em parceria com a maior organização do mundo dedicada à causa da fissura lábio-palatina e a Prefeitura de Joinville, realizam entre sexta e sábado um intensivo de cirurgias. A condição congênita em questão resulta na malformação dos lábios ou céu da boca. Sem o tratamento adequado, pode dificultar atividades simples da rotina, como falar, respirar e se alimentar. 30 crianças serão beneficiadas. Todas continuarão a receber o tratamento no Centrinho Prefeito Luiz Gomes, referência em Joinville e região. Um a cada 650 recém-nascidos tem a condição. Com o tratamento adequado, é possível ter uma vida plena e saudável.